Fala aí, meus queridos. Então vamos ver no detalhe esse solo do Dream Theater, que é o Pull Me Under, certo? É um solo bem simples, então espero que você goste. A primeira sacada é aqui na corda de número 2 na casa 7, certo? Então você vai tocar essa nota. Depois que você tocar essa nota, você vai erguer a corda, dar o bend de apenas meio tom. Depois você vai voltar na nota natural e vai tocar aqui na corda número 2 ainda, casa 5, e na corda número 3, casa 4, ficando a primeira frase. Certo? Então note que a primeira nota, ela é normal, certo? Sem bend, ou seja, ela não começa com um bend. Ela, primeira nota, meio bend, volta na nota natural, depois aqui a nota mi, e depois aqui a nota si. Tranquilo? A próxima frase já começa com o bend de meio tom. Volta na nota natural, depois você vai tocar o mi aqui novamente, na corda de número 2, casa 5, e na corda número 3, casa 5. Certo? Então a primeira frase, segunda frase. Tranquilo? Então estude bem esses dois elementos.